Bom dia, tô sentada aqui no chão do quarto. Queria falar para vocês que a Havana não tá bem. Sim, tô com minha roupa de faxina, como sempre. Aqui no Rio Grande do Sul ainda tá frio, então é assim que eu fico. A Havana não tá bem. Quem acompanha o canal já mais tempo conhece a Havana, né? Ela é a minha primeira, foi minha primeira gata exótica. A gente chamava ela de Vira-Lata no começo. A gente inventa apelido para todos os gatos, gente. Ela era Vira-Lata porque o Pérsia é meio boca aberta, né? O Pérsia é meio devagar, assim, não é muito ágil. E a Havana, exóticos, exóticos, eles são mais ativos, eles brincam mais, correm mais. E a Havana foi a nossa primeira exótica. Ela era louca, louca, ela corria no pátio, subia em tudo pulava. Daí a gente apelidou ela de Vira-Lata. Ela sempre foi muito ativa, sempre brincou muito. E agora ela já tá com 11 anos. E ela tá mais quieta, né? Mas eu achei mais assim por causa da idade. Já faz um tempo, um, alguns anos, que ela tá assim mais quieta. Só que agora nos últimos meses ela deu uma emagrecida. E daí eu levei ela no Rafael e ela tá com um problema renal já bem sério. E o mais esquisito, gente, por isso que eu tô fazendo o vídeo para vocês, é que ela foi na Janice em janeiro. Agora é comecinho de setembro, né? Mas ela foi no Rafael começo de agosto. E ela tinha ido na Janice em janeiro, porque eu levei ela e a Ose, que são as duas mais velhas, agora a Ose é um ano mais velha do que a Havana. Aí eu levei elas para fazer limpeza nos dentes, aí eu fiz ultrassonografia nas duas, eu fiz eletrocardiograma nas duas, fiz uma geral assim, sabe? Elas fizeram o exame de sangue também, dei um geralzão. Nas duas, por elas serem as mais velhas, como elas estavam de saúde e tava tudo ok. Isso em janeiro, tava assim com alguma alteraçãozinha. Sabe, um pouquinho de alteração no elétro, um pouquinho de alteração também renal, essas coisas assim. Mas tudo conforme a idade. Para uma gata de 10 ou 11 anos, estava bem ok. Nada significativo, nada para se preocupar, nada para fazer tratamento. Tava tudo super normal. E daí, agora, faz uns dois meses, ela deu uma emagrecida, porque a Vânia sempre foi gordinha, né? Mas assim, fortinha. Ela é pequenininha e gordinha. Ela pesava 4,3 kg. Isso em janeiro, quando ela foi lá na Janice. Tava com 4,3 kg. Para o tamanho dela, era gordinha. E daí, de repente, agora, uns dois meses para cá, ela deu uma emagrecida, uma emagrecida forte. Ela emagreceu mais ou menos um quilo. E daí, no Rafael. Foi visto que ela está com um problema de renal bem avançado. Gente, em janeiro ela estava bem, e agora, em agosto, ela já estava assim. Então, ela está aqui do meu lado, eu vou mostrar para vocês. Ela está aqui na caminha, essa caminha está há tempo já aqui, ela cabe bem certinho, embaixo do criado mudo, e daí ela adotou essa caminha. Ela tá bem quieta, às vezes ela brinca um pouco, ela sobe ainda na nossa cama, às vezes ela sai do quarto, vai dar uma voltinha. Mas no geral, ela tá bem quieta. Ela passa boa parte do dia aqui. Ela quase não tá mais comendo ração seca. Ela só come sachê. Aí eu tenho que ficar dando sachê para ela toda hora, daí se fica meio parada, ela já não quer mais, daí eu dou os outros gatos, aí eu abro um novo para ela. Então ela tá bem chatinha para comer. E daí eu anotei algumas coisas que eu tava pesquisando, apesar de que eu não sou de dar coisa de casa assim para os gatos né mas eu pesquisei algumas coisas que a gente não deve dar no caso a gente deve dar água é importante que o gato renal tome bastante água e ração úmida também é interessante porque a ração úmida automaticamente tem água né e de ração seca o ideal é que coma uma ração renal ração própria para gato renal então a gente deve evitar os alimentos que são muito ricos em fósforo como peixe, coisa assim. E também não dá muita carne. Alguns veterinários até sugerem que se tire a carne. Existe ração que não tem carne. Porque a carne pode meio que intoxicar assim um pouco o corpo, sabe, no caso do renal que já tem problema, né? Mas outros dizem que não, que se o gato não comer nada de carne, daí vai perder mais massa magra, ele vai ficar mais fraco. Então é importante sim que ele coma uma quantidade de carne, mas não em excesso, então ele teria que comer pouca carne. É produto lácteo, como queijo, leite, qualquer coisa assim, não é interessante dar. E também é para evitar sal e aveia, trigo, esses tipos de coisa assim. O ideal é que tome bastante água, como a ração úmida e a ração renal. E infelizmente, problema renal não tem muito o que fazer. Pode o gato viver um pouquinho mais? Pode a ração renal? Ela pode assim ajudar a não fazer tão mal, entende? Como uma ração muito rica em proteína. No caso do gato renal, por exemplo, a ração ND que é super rica em proteína não é bom para um gato renal, porque o gato renal ele precisa, ele não pode forçar mais, sabe? Ele não pode se intoxicar mais. O organismo dele já está meio, né, debilitado. Então a ração renal é o ideal e não tem assim volta, sabe? Não tem cura, não tem como melhorar, só vai piorando. Eu não sei dizer para vocês quanto tempo a Havana vai viver. Alguns gatos vivem meses e morrem, outros gatos vivem alguns anos, alguns vivem até razoavelmente bem. Outros acabam ficando bem, mal e sofrendo bastante. Então depende muito em que, em que estágio está a doença e como vai progredir, como o gato vai é, levar essa doença, assim, o quanto rápido ela vai piorar ou não. Nós temos um vídeo aqui específico sobre doença renal no canal. Eu vou deixar aqui no box de informações para vocês darem uma olhada. E qualquer mudança, eu aviso para vocês. Muito obrigado por assistir e até o próximo vídeo.